Soraya Moraes. Aleluia. Nós estamos reunidos aqui para declarar que diante de toda a tragédia, diante do deserto, diante da cova dos leões, diante da enfermidade, Deus continua sendo bom. E a sua misericórdia é para sempre. E a sua misericórdia se manifesta através de mim e de você. Amém? A misericórdia do Senhor está manifestada neste lugar. Você que comprou o seu ingresso, você que ofertou, você da internet que está ajudando, você está sendo canal da misericórdia de Deus. Amém? Te adorarei. Aleluia, aleluia. Te adorarei por tudo que és. Te adorarei. Aleluia. Te adorarei por tudo que és. Deus é bom. Tira o pé do chão. Deus é bom. Senhor, tu és bom. Senhor, tu és bom. Tua misericórdia é para sempre. Senhor, tu és bom. Senhor, tu és bom. Tua misericórdia é para sempre. Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarei. Aleluia, aleluia, te adorarei. Por tudo que és, eu te adorarei, te adorarei. Aleluia, te adorarei. Por tudo que és, meu Deus é bom. Deus é bom. As palmas fortes, vamos lá. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é para sempre. Senhor, tu és bom. Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarei. Aleluia, aleluia, te adorarei por tudo que és. Eu te adorarei, te adorarei. Aleluia, aleluia, te adorarei por tudo que és. Meu Deus é bom. Deus é bom. Tão bom, tão bom. Deus é bom o tempo todo. Deus é bom o tempo todo. O tempo todo. Deus é todos os dias. O dia bom, o dia mau. Na cova dos leões, na tempestade. Deus é bom. Yeah. Senhor, tu és bom, tua misericórdia é para sempre. Quero ouvir você cantar. Senhor, tu és bom, tua Senhor, tu és bom. Senhor, tu és bom, tua misericórdia. Todos os povos te exaltarão, de geração em geração te adorarão.
aplauso bem forte ao Senhor. Aleluia! Senhor, Tu és maravilhoso. Nós Te adoramos pelo que Tu és, Pai. Todas as horas e todos os momentos das nossas vidas, há uma adoração explodindo e ardendo para Ti, Senhor. A nossa igreja, eu sou pastora da Quadrangular. 30 igrejas foram embora com as chuvas. Um pastor superintendente, 2 pastores, auxiliar de pastor. Uma igreja perdeu mais de 30 membros. E ainda tem muitos soterrados, desaparecidos, que ninguém dá notícia. Mas sabe, é nessa hora que essas tragédias acontecem. É que infelizmente o povo olha para Deus. Eu nunca vou me esquecer. Perguntaram para o Billy Graham: aonde estava Deus no dia 11 de setembro de 2001? E o Billy Graham falou assim para o repórter. Eu estava lá nos Estados Unidos, eu não vou esquecer isso jamais. Ele falou: Deus estava aonde vocês colocaram, fora da vida de vocês. Nas escolas não pode mais orar o Pai Nosso. Não se pode mais ler a Bíblia. Não se pode fazer nada que fale de cristianismo. Deus estava onde vocês colocaram, fora da vida de vocês. Mas eu creio que lá no Rio de Janeiro muitos estão chegando a Deus, porque é na hora da dor que eles lembram: tem um Deus que pode cuidar de mim. Quando aconteceu aquela tragédia do tsunami, eu nunca me esqueço um missionário contando que foram muitos médicos, dentistas evangélicos para ajudar lá, e eles acabavam evangelizando, e muitos muçulmanos conheceram a Jesus por causa deles, porque os muçulmanos falavam assim: por que vocês vieram aqui ajudar a gente? E aí eles tinham oportunidade de testemunhar. E eles batizaram muitos muçulmanos escondidos nas enfermarias, nos hospitais por ali. É uma oportunidade do povo se achegar a Deus, amém? Porque o nosso Deus é bom, nosso Deus é grande, nosso Deus é misericórdia. Quero que você adore o Senhor comigo com esta canção. E declare que o nosso Deus é maior que essa tragédia, é maior que a tristeza, é maior do que tudo que aquelas pessoas estão sentindo. E é esse Deus grande que vai fazer a diferença na vida de cada uma dessas pessoas que estão precisando de Jesus Cristo nesse momento. Quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus. E aí? E todos, quão grande é o meu Deus, com o esplendor de um rei. Todos hão de ver, todos hão de ver quão grande é o Senhor. Mais uma vez, vamos lá. Quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver quão grande é o meu Deus, com o esplendor de um rei. Ele está aqui em majestade e luz, faz a terra se alegrar, faz a terra se alegrar. Ele é a própria luz, e as trevas vão fugir, tremer com sua voz, tremer com sua voz. Quão grande é o
suas mãos o começo e o fim, o teu começo e o teu fim. Três se formam em um. Olha que Deus tremendo. Filho, Espírito e Pai, Cordeiro e Leão. Cordeiro e dos reis, Senhor dos senhores, é o Shaddai. Quão grande é o meu Deus, eu cantarei. Oh, meu Deus. Todos são de pé, todos são de pé. Quão grande é o meu Deus, quão grande é o meu Deus. Declare que Ele é grande. Cantarei quão grande, todos hão de pé. Quão grande, quão grande. Oh, mais uma vez. Quão grande é o meu Deus. Quão grande. Deus é grande. Todos vão ver a grandeza de Deus na tua vida. O Senhor restituirá tudo aquilo que a chuva roubou, meu querido. Você que está assistindo agora, que Deus é grande. Teu vizinho vai ver, teu parente vai ver. Todos vão comentar a obra que Deus vai fazer ali na tua vida. Quão grande é o meu Deus. Cantarei. Deus abençoe, parabéns, Baruch, por essa iniciativa. O Senhor prospere 1000 vezes na tua vida, da tua equipe e na vida da Rebeca. Amém? Glória a Deus! Amém. Vamos aplaudir mais uma vez, orar.